Olá, aluno, tudo bem? Eu sou o professor Fábio César, professor de matemática. Vamos comentar nossa prova de matemática, que foi o simulado do segundo dia. Eu vou comentar as 25 primeiras questões, ok? Vamos à primeira questão. Na nossa primeira questão, nós temos aí a taxa de entrega na pizzaria de R$ 2,80 e mais 60 centavos por quilômetro rodado. Marina pediu uma pizza e o entregador percorreu 8 quilômetros até sua casa. Quantos reais de taxa de entrega Marina pagou? Veja bem, eu tenho uma questão aí de função de primeiro grau. Já que eu tenho um valor fixo de R$ 2,80, mais um valor variável de acordo com a quilometragem rodada. Como ele rodou 8 quilômetros, eu vou multiplicar. A função ficaria o valor a ser pago, vai ficar R$ 2,80 mais 60x. Muito bem, 8 quilômetros, 60 vezes x, 60 centavos vezes x, daria R$ 4,80, mais R$ 2,80, daria R$ 7,60. Item C, ok? Vamos para a segunda questão. Questão bem simples. Fala-se do perímetro de uma quadra, a quadra aí no formato retangular. Nós temos a base, 30 metros, nós temos a altura, que seria a comprimento e largura, de 18 metros. Como se trata de um retângulo, os lados opostos, paralelos e congruentes, eu teria dois lados de 30 metros, dois lados de 18 metros. Perímetro, soma das medidas de todos os lados, somando, daria o item B. 96 metros. Anote aí, item B. Próxima questão. Questão 138. Fala do prédio de Dubai, que ele tem uma altura de 828 metros. Aí fala de Rodrigo, que deseja fazer uma maquete, e a maquete tem uma altura de 120 centímetros. Qual a escala utilizada por Rodrigo na maquete? Qual é a definição de escala? A escala seria o comprimento do desenho pelo comprimento real. Agora lembre-se que a escala ela não tem unidade. Então eu teria que deixar as duas medidas aí na mesma unidade para que eu possa eliminar as unidades. Então eu tenho comprimento do desenho 120 centímetros, comprimento real 828 metros. Vou passar de metros para centímetros, de metros para centímetros vou multiplicar por 100, não é isso? Daí eu vou simplificar 120 por 828, ficando 69, ou seja, eu vou ter uma escala de 1 para 690. Item C de casa, ok? Vamos para a próxima questão. Questão 139, uma questão de gráfico, análise pura de gráfico. Aí diz que um custo fixo para um evento de formatura é de R$ 1.500. Esse custo era para 50 pessoas. A cada pessoa a mais, seria cobrada uma taxa de R$ 50. Ou seja, a partir do 51º convidado, pagaria R$ 50 a mais. Então, observe que o gráfico ele tem que ser constante até o 50º candidato. Aí já elimino de cara o item E e o item B, que eu não tenho um gráfico de uma função constante. Fica aí entre o A, C e D. A partir do 50º, vai pagar uma taxa de R$ 50 a mais por convidado. Como ele pede aí pelos gráficos, a gente tem 55 convidados, eu vou multiplicar 5 vezes 50, que daria R$ 250. Então, seria uma função crescente, uma função linear crescente, aí eu teria como item correto o item A de avião. Entendido? Vamos para a próxima questão. Questão 140. Nós temos um reservatório com capacidade de 20 mil litros, inicialmente já com 1.000 litros de água. Uma bomba vai injetar água e até chegar a uma capacidade de 14.400 litros. Lembre-se que já tinha 1.000 litros, ou seja, se já tinha 1.000 litros, foi injetado então 14.400 litros. Já tinha 1.000, 15.400, subtraindo 14.400.
Ó, considerando que a capacidade de abastecimento da bomba é de 3.600 litros por hora, como ele injetou 14.400, é só dividir o volume de água pela a vazão da bomba. Daí, dividindo 14.400 por 3.600, eu vou ter 4 horas. Item B de bola. Ok? Vamos para a próxima questão. Lucas irá comprar dois eletrodomésticos, questão 141. Lucas irá comprar dois eletrodomésticos para sua casa. Observe abaixo a pesquisa realizada por ele sobre os valores eletrodomésticos. Observe que eu tenho aí nesse gráfico, na verdade, dois gráficos. Um é representando o eletrodoméstico 1, esse mais escuro, e o outro, mais claro, representando o eletrodoméstico 2, os valores. E na horizontal eu vou ter os meses do ano. Na vertical eu tenho os valores em reais. Daí ele pergunta, de acordo com o gráfico, em qual mês de 2013 a compra dos eletrodomésticos é mais vantajosa? Ora, vai ser mais vantajosa quando o somatório for menor. Eu não vou comprar dois eletrodomésticos? Ele, aliás, né? Então, se ele vai comprar dois eletrodomésticos, eu tenho que ver esse somatório, quando é que é mais vantajoso. Analisando cada mês, você chega à seguinte conclusão, somando cada valor, só em analisar você já vê que o gráfico ele se aproxima do outro, mas no mês de outubro, se você for fazer esse somatório ali, é o menor somatório dos meses. Então, o item correto, item D, outubro. Ok, aluno, vamos para a próxima questão. Vamos lá. Uma fábrica produz diariamente 1.000 garrafas de refrigerante e mais 5 vezes o número X de garrafas. Ora, entregou toda a questão. Qual é a lei de formação que relaciona essa produção diária? Ora, a lei de formação vai ser 1.000, valor fixo, que é o valor diário, mais 5 vezes o número de encomendas, ou seja, mais 5x. O item correto seria o item B de bola, f de x igual a 1.000 mais 5x. Simples, né? Só montamos aí uma função de primeiro grau. Vamos para a próxima. Questão 143. Há algum tempo existe um incentivo aos órgãos ambientais para mudança. Não vou ler todo o enunciado. Olha só. Pela tabela, a gente vê aí que nós temos a lâmpada incandescente com a potência de 100, que o valor custa R$ 6,45. E a lâmpada fluorescente compacta de 20, que o valor mensal é de R$ 1,29. Então, de acordo com a tabela, ele diz qual a economia mensal percentual. Olha os itens, ele quer uma porcentagem de economia. Como é que eu faço isso? Primeiro eu tenho que saber qual foi a diferença entre eles. O valor pago mensalmente pela lâmpada incandescente era de R$ 6,45 e a outra passou para R$ 1,28. Eu vou fazer essa diferença. Essa diferença seria o meu desconto. Essa minha diferença seria a vantagem que eu vou ter em usar a outra lâmpada, que é exatamente a economia. Daí eu pego essa economia, esse valor e divido pelo valor de R$ 6,45. Daria 0,8. 0,8 é o mesmo que 80%. Item D de dado seria a opção correta. Vamos para a próxima questão. Questão 144. Observe a reta numérica a seguir. Ela está dividida em segmentos de mesma medida. Aí eu tenho a reta real. Nessa reta, qual desses pontos melhor representa o número menos raiz de 13? Veja bem, menos raiz de 13 é um número irracional, não é isso? Mas vamos lá. Qual seria um número quadrado perfeito que se aproxima do 13? O 16 e o 9, não é isso? Então, eu teria, ele está entre menos raiz de 16 e menos raiz de 9, ou seja, entre menos 4 e menos 3. Qual é o ponto que está entre o menos 4 e o menos 3? Ponto Q. Então, a opção correta, item A. Muito bem, aluno, vamos para a próxima questão. Questão de número 145.
Nós temos aí uma situação em que uma prefeitura deseja realizar uma situação onde ela dá para a locação ou compra de um terreno, onde ela dá as limitações de área e de custo. Ela diz que o terreno teria que ter, o galpão, desculpa, teria que ter uma área entre 80 metros quadrados e 110 metros quadrados. E o custo máximo seria de R$ 94.600. Vamos às propostas das cinco empresas. Analisando uma a uma, eu sugiro primeiro analisar a área. Analisando a primeira área, 9 vezes 10, a segunda área, 8 vezes 95, 9 vezes 11, 8 vezes 15, 11 vezes 12, eu chego à conclusão que a quinta, a quarta está fora, que passa da área desejada, que é 110. A segunda também está fora, porque fica abaixo de 80 metros, restando só a primeira e a terceira. Multiplicando a área pelo custo do metro quadrado, eu chego à conclusão que a única que fica dentro dos limites seria a empresa 3, ou seja, item C de casa. Ok? Vamos para a próxima questão. Questão 146. Bem simples essa questão. Veja só. Um conta-gotas tem capacidade máxima de 17,3 centímetros cúbicos. A capacidade desse conta-gotas em mililitros é... Bem, aluno, aquela conversão, um recipiente que tem a capacidade de armazenar 1 mililitro, ele tem um volume de 1 centímetro cúbico. Então, se o conta-gota tem a capacidade máxima de 17,3 centímetros cúbicos, seria o mesmo em mililitros, 17,3 também. Então, o item correto, item B de bola. Vamos para a próxima? Questão 147. Carlos gasta 40% de sua mesada para pagar sua conta de celular, o restante comprando um lanche no intervalo da escola. O valor da mesada de Carlos é R$ 200. Qual o valor da mesada que ele gasta comprando o lanche? Muito simples. 40% ele gasta para a compra, para a conta do celular. Ou seja, o todo não é 100%? Então, 100% menos 40%, restou 60% para o lanche. Daí, eu vou calcular 60% de 200, ou seja, 60 sobre 100 vezes 200, totalizando R$ 120, item C de casa. Vamos para a próxima. Questão 148. O custo de produção de um lote de revista é de R$ 2.400 e mais R$ 2 por unidade produzida. Cada revista desse lote é vendida por R$ 6. A quantidade mínima de revista que deve ser produzida e vendida para que o valor obtido de venda supere o custo de produção. Muito bem, o que seria o custo da produção aí? Uma funçãozinha de primeiro grau. Um valor fixo de R$ 2.400 mais um valor variável de R$ 2 por unidade. Daí eu tinha o valor do custo como sendo R$ 2.000 mais 2x. A receita, que é o valor que eu vou arrecadar com a venda. Cada revista é vendida por R$ 6,00, então a receita seria 6x. Como ele quer que a receita seja maior do que o custo? Simples, eu vou colocar 6x maior do que 2.000 mais 2x. 2x passa subtraindo, fica 4x igual a 2.000, o 4 passa dividindo, eu teria 2.400, desculpa, eu teria x maior do que 600. Ora, eu tenho que ter um número mínimo de 601, já que tem que ser maior do que 600. Então, é o item C de casa. Muito bem, vamos para a próxima questão. Questão de número 149. Uma montadora de carros realizou alguns testes de rua em um novo modelo de veículo e tal, tal, aí produzindo certa velocidade. Observe a tabela, analise a tabela. A velocidade média de 80 km por hora, 1 hora e meia. 60 km, 2 horas. 100 km, 1,2 de 1 hora. 40 km, 3 horas. 120 km, 1 hora.
Veja a pergunta. Com base nessas informações, qual é a relação existente entre a velocidade média do veículo, relação entre velocidade média do veículo e o tempo gasto a realizar o percurso? Vamos aí para a primeira, que é 80 km, ele gastou 1 hora e meia. Se caiu para metade da velocidade, 40 km, o tempo dobrou, 3 horas. Veja outra, 60 km, 2 horas. Quando eu dobro a velocidade para 120, a hora cai para metade. Qual é essa relação? Eu dobro uma grandeza, a outra cai para metade e vice-versa. Se eu dobrar uma, a outra cai para metade, eu tenho relações inversamente proporcionais. Qual o item que diz isso? É o item A. Ele diz assim, aumentando a velocidade, o tempo diminui proporcionalmente. Ok? Vamos para a próxima. Questão de número 150. Uma indústria fabrica embalagens plásticas, tal, com tampas no formato cilindro, com 30 milímetros de diâmetro. Devido à difusão, tal, teve umas diferenças aí nas tampas. Aí eu tenho vários valores. Aí veja a pergunta. Para não haver perca de todo o lote produzido, verificou-se que o diâmetro da tampa pode sofrer uma variação de até 0,003 milímetros a mais no seu comprimento, sem que haja danos na vedação da embalagem. O que eu vou fazer isso? Eu vou pegar o 30 e somar com 0,03, dando 30,003 milímetros. Aí a pergunta, nessas condições, as tampas produzidas nesse lote poderão ser utilizadas, são aquelas cujo diâmetro é. Só vou ter uma opção aí das dadas. Todas as outras têm, olha só para a parte decimal, né? 0,003, as outras todas com o mesmo número de casas decimais, todas superam o 3. Então, a única que fica abaixo do 3 seria o item E. Muito bem, item E seria a questão 150. Vamos para a próxima questão. Questão 151. Ao baixar um determinado arquivo na internet, a caixa de diálogo do computador apresentou as seguintes informações. Observe na caixa de diálogo. O tempo decorrido foi de 80 segundos, com a velocidade de 62 kbytes por segundo. Veja só. Se eu pegar essa velocidade e dobrar para 124, o que vai acontecer com o tempo? Lembra da questão 149? Dobrou a velocidade, o tempo cai para metade. Como já foi concluído 50% do download, faltam os outros 50%. Então, se ele gastou 80 segundos nos primeiros 50%, ele vai gastar metade no segundo, já que vai dobrar a velocidade. 80 mais 40, que seria a metade, 120 segundos, que é o item C de casa, ok? Vamos para a próxima questão, questão de número 152. O quarto de Vera é retangular e possui 400 centímetros de comprimento e 300 centímetros de largura. O chão desse quarto será totalmente revestido por tacos, também retangulares, de 16 centímetros de comprimento por 10 centímetros de largura. Quantos tacos, no mínimo, serão necessários para fazer o revestimento desse quarto? Observe que eu tenho o comprimento do quarto, 400 centímetros, e o comprimento do bloco dos tacos retangulares, 16 centímetros. Divisível, não é? 400 por 16. Na largura também, eu tenho 300 de largura e 10 de largura no taco. Então eu vou fazer o produto do largura com comprimento do quarto dividir pelo produto do comprimento e largura do taco. Daí eu tenho um número de unidades do taco que seria 750 tacos. Item D de dado. Ok? Vamos para a próxima questão. Questão de número 153, uma questão de conversão de unidade, transformação de unidade. Veja só, para realizar a fabricação de um novo modelo de carro, tal, ele encontrou um comprimento do carro de 4.500 milímetros. A pergunta é, qual é, em metros, o comprimento total desse carro? Gente, de milímetros para metros, quantas unidades eu vou ter? Milímetros...
centímetros, decímetros, metros. Ou seja, eu vou dividir por 1.000. Então, 4.500 dividido por 1.000, só deslocar a vírgula que está no final, eu vou ter 4,5 metros, item B de bola. Muito bem, vamos para a próxima questão. Questão de número 154. Miriam está treinando salto em altura para uma competição. Observe na tabela abaixo as alturas de 5 saltos. Aí eu tenho aí as alturas. Primeiro salto, segundo salto, terceiro salto, e aí vai com as medidas em centímetros. De acordo com essa tabela, qual foi a média de altura dos saltos de Miriam? Gente, média aritmética simples. Como é que se calcula? Eu vou fazer o somatório das medidas dos saltos e dividir por 5, que foi o número de saltos. Daí eu obtenho como altura média desses 5 saltos 152 centímetros. Item C de casa. Entendido? Vamos para a próxima questão. Questão de número 155. Questão muito comum. Ótima essa questão. Ó, Bruno construiu uma maquete para apresentar um projeto de faculdade. Para escorar o muro dessa maquete, ele utilizou uma estaca de madeira, conforme mostra o desenho abaixo. Aí eu tenho um muro, eu tenho a base de sustentação e tenho a estaca. Observe que está formando muro, chão e estaca, um triângulo retângulo. A ponta da estaca para a ponta do muro, ela tem uma altura no muro de 60 centímetros e no chão 80 centímetros. A pergunta é, qual é o comprimento da estaca? A escala, ela está posicionada como a hipotenusa do triângulo retângulo. E as outras medidas, os catetos. Eu vou utilizar o Teorema de Pitágoras. Quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. A hipotenusa seria a estaca, então vamos chamar de x. X ao quadrado igual a 60 ao quadrado mais 80 ao quadrado. Daí eu vou ter que o comprimento da estaca é de 100 centímetros. Item B de bola. Vamos para a próxima questão. Questão de número 156. Nas transmissões de futebol pela televisão, é comum que sejam dadas informações numéricas com distância de posição, tal, tal. Observe o campo retangular a seguir com as coordenadas indicadas em metros. Aí diz, sabe-se que a grande área, que é essa região sombreada, a grande área do campo, mede 16 metros por 40 metros. E o campo foi colocado no plano cartesiano, como diz aí. Durante o jogo, nesse campo, foram cometidas algumas faltas. Aí nos pontos F1, F2, F3 e F4. Dentre essas faltas, aquelas que ocorreram dentro da grande área. Veja bem, aluno. Quando eu tenho aqui o plano cartesiano, esse cantinho aqui do campo é o ponto 100 de abscissa, 60 de ordenada, que é exatamente o comprimento e a largura. Já que a grande área ela fica bem centralizada e ele tem 16 por 40, eu vou ter minha altura de 60 metros. 40 é só para a grande área. Daí eu vou ter 10 de distância até chegar à grande área, 40 e mais 10. Já na largura eu vou ter o quê? Eu vou ter 16 metros na grande área. Se eu tenho 100, eu volto 16, eu vou parar no 84. E de lá eu vou avançar 16. Localizando ponto a ponto, você vai ver abscissa e ordenada, você vai ver que os únicos pontos que estão dentro da grande área seriam o ponto F1 e o ponto F3. Item B de bola. Ok? Vamos para a próxima questão. Questão 157. Cristina investiu R$ 32.740 em uma aplicação com a taxa de juros simples de 0,9% ao mês. Juros simples. Qual será o valor do montante ao final de 5 meses de aplicação? O que é o montante? O montante seria todo arrecadado, ou seja, seria o somatório do capital aplicado mais os juros que foi efetuado nessa transação. Como se trata de juros simples, a gente calcula juros como? CIT,
J igual a City. Capital vezes a taxa vezes o tempo de aplicação. Capital seria R$32.740. A taxa 0,9 sobre 100 e o tempo 5 meses. Após calcular, fazer esse produto, eu encontro os juros. Somando ao capital, eu encontro o que a questão pede, que é o montante, que vai dar R$34.213,30. Item C de casa. Muito bem, aluno. Vamos para a próxima questão. Questão de número 158. Para uma partida de futebol foi disponibilizada uma quantidade de ingressos para a torcida do time mandante. No primeiro dia foram vendidos 22 mil ingressos. No segundo dia, 18 mil ingressos. E assim por diante. De modo que cada dia o número de ingressos vendidos diminuiu em 4 mil unidades. Olha, se foi sempre diminuindo o mesmo valor, o que isso caracteriza? Uma progressão aritmética decrescente. Muito bem. A pergunta é: quantos ingressos foram disponibilizados para a torcida do time mandante nessa partida de futebol? Ele diz aí que foram vendidos até o sexto dia. Ou seja, 22 mil seria o índice 1 da PA. O índice 6 seria o total de ingressos vendidos no sexto dia. Usando a fórmula do termo geral da PA, eu vou ter índice 1 mais N menos 1 vezes a razão. Daí eu encontro o sexto termo, que é o número de ingressos vendidos no sexto dia, que seria 2 mil. Daí eu vou ter o primeiro dia, o último dia, na PA, a soma dos termos, que seria a soma dos ingressos dos seis dias, seria A índice 1 mais A índice N vezes N sobre 2. Que, aplicando o primeiro dia e o último dia, como sendo o A índice 1 e A índice N, vezes 6, que é o número de dias, sobre 2, eu chego a 12 mil ingressos. Ou, desculpa, 72 mil ingressos. 72 mil é o item E. Vamos para a próxima questão. Questão de número 159. Uma fábrica com 10 funcionários produz 210 caixas em 3 horas. Com o objetivo de aumentar a produção, 5 sócios fizeram as propostas listadas abaixo. Uma questão que eu vou ter que analisar proposta por proposta. Não tem como fugir. Na primeira proposta, ele diz o quê? Diminuir o número de funcionários para 5 e aumentar as horas trabalhadas para 6. Será que isso vai render? Veja a próxima. Manter o número de funcionários e aumentar o número de horas trabalhadas para 6. Gente, eu não preciso nem analisar as outras. Essa seria a proposta excelente, que vai aumentar a produção e vai manter o custo. Vamos para a questão de número... Sim, o item é B de bola. Proposta 2, B de bola. Vamos para a próxima questão. Questão de número 160. Na tabela abaixo está representado o levantamento que Fernando fez dos gastos que teve com medicamentos no decorrer de um ano. Muito bem, gente. Na tabela eu tenho gasto mês a mês. Janeiro, fevereiro, março, abril e vai. De acordo com essa tabela, quantos reais por mês, em média, Fernando gastou com medicamento nesse ano? Ou seja, ele quer a média aritmética. Você pode fazer média aritmética simples ou ponderada, já que tem valores repetidos. Mas, de um jeito ou de outro, vai ser o somatório desses valores dividido pelo número de meses, que é 12, chegando a uma média de R$ 72,00. Item C de casa. Ok? Aluno, siga em frente, vá lá, arrase no Enem, você vai conseguir. Eu tenho certeza, todo o nosso trabalho que a gente fez aqui com vocês, com a presença de vocês, o acompanhamento de vocês, a insistência de vocês e a nossa também de repassar para vocês, vai refletir no bom resultado para vocês. Eu tenho certeza na aprovação de vocês. Fique com Deus, um grande abraço do Fábio César.
Olá, aluno do projeto Enem Online todo o Ceará, tudo bem? Eu sou o professor Marcos Medeiros, o Cancão, e juntamente com Fábio César, vamos terminar agora o comentário das questões de matemática. Primeira questão, então, vamos lá à leitura do enunciado da questão. Um dos treinamentos de um tenista é feito com uma máquina que atira 100 bolinhas em 20 minutos. Durante um treinamento simultâneo de 4 tenistas, foram usadas 4 dessas máquinas. Dá só uma paradinha só. Se uma máquina atira 100 bolas em 20 minutos, 4 máquinas atirariam 400 bolas em 20 minutos. Continuando, fala-se o seguinte. Durante 25 minutos, quantas bolinhas no total foram atiradas? Titio Fábio César te explicou agora há pouco. Grandezas diretamente proporcionais e grandezas inversamente proporcionais. Bora formar aqui rapidamente uma regra de 3 para você poder entender a questão com mais clareza. Bom, fazendo aqui o esquema da questão. Eu tenho uma bola lançando, ou melhor, uma máquina lançando 100 bolas. Então, 4 máquinas lançariam 4 vezes 100, daria 400. Então, olha só, isso aqui em 20 minutos, a questão quer saber quantas bolas seriam lançadas em 25 minutos. Fazendo aqui com você uma regra de 3 simples, ficaremos o que então? 400 sobre x igual a 20 por 25. Se você quiser aqui, poderá simplificar, ficaria assim, olha só, 400 por 20 aqui daria 20, 20 por 20 aqui daria 1. Entenda que essa simplificação ela pode ser feita neste retângulo imaginário. Ou você simplifica na horizontal, ou você simplifica na vertical. Bom, chegou até aqui, observe só, 1 vez x ficaria x, e aqui, 25 que multiplica 2 dá 50, acrescenta o zero do 20, então a resposta 500 é o item E. É de Enem. Questão número 2, ele fala o seguinte, observe abaixo uma ampulheta formada por duas pirâmides regulares de base quadrada. Qual é a planificação dessa ampulheta? Se você em casa quiser fazer experimento, faça. Faça essa ampulhetazinha e você coloque as faces Num plano, de modo que você não venha descolar uma face da outra. Se você fizer isso direitinho em casa, você vai chegar facilmente ao item A, questão 162. Questão 163. Em uma corrida automobilística, o treino classificatório que define as posições de largada dos pilotos é dividido em 2 etapas. Na primeira etapa, um treino classificatório do Brasil, o limite estipulado para uma volta foi de 1 minuto e 15 segundos. Aí aqui eu tenho, no resto da questão, o tempo de 5 pilotos que se classificaram para a segunda etapa, pois realizaram tempos. Aí temos aí os tempos, e ele quer saber o seguinte, de acordo com as informações, qual dos tempos ficou mais próximo do limite estabelecido? Meus queridos, se o limite estabelecido é de 1 minuto e 15 segundos, nas opções, o valor que está mais próximo de 1 minuto e 15 segundos é 1 minuto, 15 segundos e 9 milésimos, que seria o item A, resposta para a questão 163. Vamos à próxima questão? A temperatura do corpo humano, em condições normais, varia entre 36 graus pela manhã e 37 graus e meio à tarde. Na maioria dos casos, porém, permanece em 37 graus Celsius. A febre é uma elevação da temperatura corpórea, mas não é uma doença, e sim um mecanismo de defesa do organismo. Quando o Enem surgiu, de fato, a intenção dele era fazer você, ao resolver a prova, ficar recebendo informações, porque não, já que não é hábito de todos os brasileiros ficar fazendo leituras de jornal, de revista, então o Enem se propunha a isso no começo. Então tá aqui, até agora essa questão aqui, ela falou muito pouco na essência daquilo que você irá usar para resolver. Você está lendo aqui informações importantes na área de ciências. Tem informações aí também sobre matemática, mas a função do Enem, a ideia inicial era te passar informações para que você, ao resolver a prova, fosse também se deleitando de informações do dia a dia. Bom, continuando com isso, vamos lá. Roberto, ao ser internado em um hospital, teve sua temperatura medida com um termômetro de mercúrio conforme o representado na figura. Vejam só vocês.
De acordo com esse termômetro, qual é a temperatura corporal de Roberta? Tá fácil você observar que após o 39, vamos contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 espaços, então seria o item C de casa, 39,6 graus Celsius, é a resposta para a questão 164. Questão 165, questão de probabilidade, uma das questões ou um dos assuntos mais cobrados no Enem. Vejam só vocês. De uma sacola contendo 25 bolas numeradas, de 1 a 25, Flávio retira uma bola ao acaso. Qual é a chance dessa bola que Flávio retirou ser um múltiplo de 7? Bem, de 1 a 25, quais são os múltiplos de 7? Fácil pensar. Vamos lá comigo? 7, 14, 21. Então, são três eventos favoráveis àquilo que eu quero, que são múltiplos de 7. Porém, de 1 a 25, eu tenho quantos eventos possíveis? 25. E se você for imaginar probabilidade dos modos que os livros por aí ensinam, vai complicar. Eu ensino para você probabilidade usando apenas um conceito. Número de eventos favoráveis, que é o que você está vendo a chance dele acontecer, sobre todos os eventos possíveis. Então, se você olhar aí direitinho, eu tenho quantos eventos que favorecem aquilo que eu quero? 3. Que quais são os elementos? O 7, o 14 e 21. Dentro de 25 possíveis. Então, vamos lá. 3 sobre 25 seria a resposta para a questão 165. É o item B de bola. Questão 166, questão de áreas de figuras planas. Questão que foi muito bem trabalhada por nós nos nossos encontros presenciais aqui em Sobral. Vamos lá fazer aqui um rascunho rápido. Você aproveita e dá lá uma espiadinha no seu material didático para você olhar qual é a área de um trapézio, área de um retângulo. Poderá ser que isso seja útil para nós. Vamos lá. Questão interessante essa. Vejam só. Um show será realizado em um parque de exposições que possui o formato de um trapézio. Por isso te falar agora há pouco que era bom você ir lá buscar no seu material de estudo fórmulas de área de figuras planas, no caso aí o trapézio. As dimensões estão indicadas na figura abaixo. Vamos dar uma paradinha aqui. Cancão, o que é um trapézio? O trapézio é um quadrilátero que tem dois lados paralelos. Esses dois lados que são paralelos são as bases do trapézio. Eu poderei ter base maior e base menor. Já deu para lembrar a fórmula? A área de um trapézio você calcularia assim. A área do trapézio seria medida da base maior mais medida da base menor vezes a altura, tudo isso aqui sobre 2. Aqui no meu desenho, a base maior seria 60, a base menor seria 50 e a altura do trapézio também seria 50. Então, ficaria assim. Substituindo valores, 60 mais 50, a altura também é 50, isso aqui sobre 2. Se você quiser, poderá simplificar. 50 por 2 daria 25. Eu posso puxar o bicho para cá, então. Então, a área do meu trapézio seria 60 mais 50 seria 110, que multiplicaria o 25 que aqui aparece. Bom, esta multiplicação de 110 por 25 vai dar igual a quanto? Se você quiser fazer uma continha aqui rápida, né? 11 vezes 25, você pode até desprezar, se quiser, o zero, botando no final a resposta. Aqui daria 5, aqui daria 2, aqui daria 5, aqui daria 2. Eu sei que você sabe disso aqui, eu estou bem passo a passo, para não ter pressa na explicação. Aqui seria 5, aqui 2 mais 5 é 7, repete aqui o 2. E o zero que você não havia colocado, você pode colocar agora aqui no final. Então daria 2.750 metros quadrados. Porém, meus amigos, onde esse show vai ser realizado, tem uma parte dessa área toda, que vai ser ocupada por, deixa eu ver aqui, vai ser ocupada por bares e banheiros. E essa área que vai ser ocupada por bares, e tudo mais, vai ocupar 750 metros quadrados. Meus amigos, então se eu pegar a área total e dela tirar essa parte de bares e de sanitários,
O que vai sobrar de tudo que eu tinha vai ser o que, pessoal? 2 mil metros quadrados. A área que vai ser ocupada. Porém, em cada metro quadrado eu vou ter 5 pessoas. O show tá bombando, tá lotado, viu? Veja só. Então, se aqui eu tenho 2 mil metros quadrados, cada metro quadrado, 5 pessoas, é só multiplicar isso aqui por 5. Então, a resposta seria 10 mil pessoas presentes a este evento, que nos dá o item D de dado, a opção para essa questão 166. Questão 167. Eu vou narrar para você, você já vê que é bem fácil. A compreensão para essa questão. Ele fala o seguinte: em um dia, uma lavadora de roupas entrou em promoção em 5 lojas diferentes. Na tabela abaixo, por favor, acompanha aí, o preço da lavadora antes da promoção em cada uma dessas lojas e o percentual de desconto sobre o produto oferecido nesse dia. Meus queridos, se eu vou dar para você 20% de desconto, por exemplo, então qual foi o preço que restou do produto? 100%. Se eu dei 20% de desconto, o que vai sobrar seria 80%. Então, por exemplo, na loja 1, o preço antes da promoção seria de R$ 2.100. Com 20% de desconto, qual vai ser o valor? Bora ver aqui então. Na loja 1. Na loja 1 eu vou ter 20%. De quanto? De R$ 2.100. Isso aqui é o desconto. Ora, mas se eu dei o desconto de 20%, quer dizer então que o valor que vai ficar no preço do produto vai ser o quê? 80%. Eu estou te falando isso porque alguns preferem fazer o quê? Calcula 20% do valor total e depois desconto de 2.100. Mas se você pensar de outro modo, isso aqui é só para você mais uma ferramenta, poderia fazer o quê? Ora, se 20% é desconto, então 80% é o valor que vai sobrar. Então 80% de 2.100. Vou fazer com você aqui passo a passo esse caso número 1. Então 80% de 2.100. Você poderá coisar aqui, ó, to blef, to blin. O que vai sobrar na multiplicação será 8 vezes 1 dá 8, 8 vezes 2 dá 16, bota o zero no final. Então, por exemplo, nessa loja número 1, o valor ficou R$ 1.680. Se você for ficar fazendo caso a caso, do mesmo modo que eu te expliquei no exemplo 1, você vai chegar à resposta certa, que vai ser o item C. A loja 3, com desconto e tudo, vai passar a custar o produto R$ 1.420. Então, repita o processo com a loja 2, com a loja 3, com a loja 4 e com a loja 5. E você vai verificar que o item C, R$ 1.420, seria a opção correta. Questão 168. No último ano, o faturamento em milhares de reais de uma empresa, no decorrer de ter meses, não é de ter não, é de ter meses, pode ser expresso pela função F é igual a T ao quadrado menos 8T mais 550. Estamos indo agora para um assunto muito recorrente no Enem, funções, no caso aqui uma função quadrática, uma função do segundo grau. Muito bem, fazendo-se a correspondência, T igual a zero vai ser o mês de janeiro, T igual a 1, mês de fevereiro. T igual a 2, mês de março. E assim sucessivamente. O faturamento dessa empresa foi menor do que R$ 535 mil em qual mês ou entre quais meses? Porque se você observar, o item A e o item B, ele especificou um mês. Mas no item C, no item D e no item E, ele determinou aí um limite de 2 meses, entre mês tal e mês tal. Bora ver como é que seria então essa questão. Lembrando que se eu tenho uma função quadrática, vamos ter aí no seu gráfico uma parábola. A concavidade da parábola poderá ser para cima ou para baixo. Bora ver isso com mais detalhe. A estrutura de uma função quadrática é essa aqui, pessoal. A x ao quadrado mais bx
mais C. Obviamente que esse meu A não poderá ser igual a zero, porque se esse meu A for igual a zero, eu vou ter uma função do primeiro grau, que não é o caso aqui. Muito bem. Então, a minha função, eu vou chamar aqui de F de X, tá? Ele botou somente F, mas achei tão feio. Então, vamos chamar isso aqui de F de X. Ficaria assim, ó. F de X igual a T ao quadrado menos 8T mais 550. Mas ele quer saber para quais valores de T eu vou ter aqui esse faturamento menor que 535 mil. Virou a inequação do segundo grau. O faturamento tem que ser menor do que 535. Você vai pegar o que agora? Para poder continuar a ver este vídeo e entender o que eu estou te falando. Material do nono ano ou do primeiro ano e dá lá uma espiadinha em inequações do segundo grau. Vamos preparar aqui minha questão. Ficaria assim: T ao quadrado menos 8T. Aqui eu tenho ainda mais 550 menos 535 menor do que zero. Ajeitando para mim ainda, T ao quadrado menos 8T, subtraiu aqui, vai dar mais 15 menor que zero. Vamos continuar. Então, na realidade, o que o tio Cancão tem seria isso: T ao quadrado menos 8T mais 15 menor que zero. Meus queridos, isso aqui é uma função do segundo grau. Eu tenho que saber, então, aonde é que esta parábola vai tocar o eixo dos x. Como é que eu faço isso? Calcula o chamado zero da função. Cancão, e o que é o zero da função? É o valor de x, no caso aqui o x está representado pela letra t. Então, o zero da função é o valor do t, aqui no caso, que vai ter imagem igual a zero. Então, para encontrar o zero da função, basta você pegar esse meu primeiro membro e igualar a zero. Então, você teria o quê? T ao quadrado menos 8t mais 15 igual a zero. Você em casa resolve essa equação usando a fórmula de Bhaskara. Bora lembrar? T, no caso T, vai ser igual a menos B mais ou menos raiz de delta por 2A. Quando você resolver essa equação, você vai encontrar como resposta o T' igual a 3, o T duas linhas igual a 5. Se você observar, 3 mais 5 é 8, 3 vezes 5 é 15. Seria também interessante você em casa estudar soma e produto dos coeficientes, ou melhor, soma e produto das raízes de uma equação do segundo grau. Então seria 3 e 5. Quando você colocasse isso aqui na reta, aqui eu tenho o 3 e aqui eu tenho o 5. Vou deixar aqui a bolinha aberta, tá certo? Bolinha aberta por que, Cancão? Porque aqui não tem a igualdade. Ali tem só o menor do que zero. Se fosse menor ou igual a zero, teria a bolinha fechada, mas não é o caso. Aí, qual é a dica que eu vou te dar? Você pode fazer na rede. Você pode fazer macama. Traduzindo isso, o que é este ma, Cancão? Mesmo sinal do A. O que é este ca? Contrário do sinal do A. E de novo aqui o Má, mesmo o sinal do A. Quem é o A? Não sei se estão lembrados, mas agora há pouco eu te falei que uma função quadrática era do tipo AX ao quadrado mais BX mais C. Se você olhar direitinho, o meu A aqui é 1. Porque se você não está vendo alguém na multiplicação, é porque este alguém não faz falta na multiplicação. E na multiplicação, quem não faz falta é 1. E o 1 é maior que 0. Ou seja, o meu 1 é positivo. Então, mesmo sinal de A, contrário do sinal de A. Contrário do sinal de A. Então, como eu quero os que vão ter imagem negativa, a minha resposta está entre quem, pessoal? Entre o 3 e o 5. Lembrando que janeiro, 0, fevereiro, 1, março, 2. Então, se aqui eu tenho 3 e 5, o 3 representará o mês de abril, mês do meu aniversário,
E o mês 5 vai representar o mês de junho. Então a opção para isso vai ser o item D, de abril a junho, questão 168 está resolvida. Questão 169, questão de análise de gráficos. Vamos lá então? Bem, de acordo com o gráfico que você observa aqui, ele fala o seguinte: entre quais meses houve o maior aumento do percentual de desempregados? Cuidado, questão do capiroto, porque você vai pensar o quê? Ah, eu vou analisar qual é o ponto do gráfico que está mais alto, mais altitude no caso aí, né? Aí você vai pensar o quê? Foi de fevereiro para março. Se você pensar assim, vai ter para você o item C. O que você vai ter que analisar é o seguinte, ó: que houve maior aumento percentual. São duas barrinhas aí que você percebe maior discrepância de altura. Uma linguagem bem básica. Se você olhar direitinho, lá no final da tabela, entre dezembro e janeiro, o gráfico, ele teve um aumento maior, teve uma discrepância imensa em relação às outras comparações. Então, para isso, ficou o item B de bola, questão 169. Muito bem, questão 170, cadeira cativa no Enem, questão de porcentagem. Bora ver aqui. Uma loja de calçados está oferecendo um desconto para seus clientes, cujo valor varia de acordo com a quantia que gasta. Quatro clientes dessa loja gastaram em compras os valores de R$ 125, R$ 150 e tem as opções. Com base nas informações, qual é a relação existente entre o desconto concedido e o valor gasto em compras pelos clientes? Bom, por exemplo, a pessoa que gastou R$ 125, o desconto dela foi de R$ 6,25. Bora ver então qual é a relação que aqui existe. Vou pegar aqui o 6,25 e vou dividir por 125. Vou te ensinar aqui uma coisa bem rapidinho, que é bem prático, mas você em casa pode treinar, divisão com decimais. Para que essa minha vírgula suma daqui, ó, eu vou ter que deslocá-la duas casinhas para a direita. Deslocar duas casinhas para a direita é multiplicar por 100. Porém, tudo que eu multiplicar em cima, também tenho que multiplicar embaixo. Quando eu faço isso, ficou 625. E pegar um número inteiro, multiplicar por 100, é acrescentar dois zeros à direita. Ficaria assim, ó: 12.500. Se você observar, eu posso separar esse zerinho bem aqui para poder facilitar nossa explicação. Estão vendo que 1.250 é o dobro de 625? Vamos fazer assim então: 625 por ele mesmo, a resposta é 1. Isso aqui sobre 1.250 por 625, a resposta é 2. Este zero que está aqui no final, repete aqui. Então, quer dizer, meu povo, que a opção que vai corresponder a isso aí seria o item A, que diz que fala o seguinte: o desconto concedido equivale a 1/20 do valor gasto em compras. Então, é o item A de aprovação, a resposta para a questão 170. Vamos nós, então, questão 171, que é um assunto que não tem tanta presença no Enem, mas é um assunto que pode cair, porque é do nosso dia a dia. Eu estou falando de juros simples e juros compostos. Vamos lá ver, então, a questão 171. Samuel comprou, ou melhor, procurou o gerente de seu banco para verificar qual a melhor forma de investir um capital de R$ 150 mil, entre um período que varia de 1 a 3 meses. Esse gerente ofereceu ao cliente 5 opções para investimento. Opção 1, investimento sob o regime de capitalização de juros compostos a uma taxa de 5% ao mês durante um mês. Meus queridos, no primeiro mês não vai haver diferença se é juros simples ou se é juros compostos, tudo bem? Olha só, então pense comigo, se é 5%, quanto é que seria então 5% de 150 mil? Eu já fiz com você nessa explicação dessa nossa aula, questões em que você faz a porcentagem normal.
Então, se você quiser fazer pelo modo mecânico, que eu te ensinei agora há pouco, pode fazer. Mas 5% é um percentual que muitas vezes é fácil encontrar a resposta no cálculo mental, um cálculo bem rápido. Veja só comigo, observe. 10% de 150 mil seria quanto? Seria 15 mil. 5% é a metade disso, então daria 7.500. Então, nessa opção número 1, o capital que iria render seria de 7.500. Então, guarda essa informação. Na opção número 2, ele fala para mim o seguinte: o investimento sob o regime de capitalização de juros simples a uma taxa de 3% ao mês durante 2 meses. Bora fazer o seguinte: 3% de 150 mil. Como é que seria isso? Bora ver. Três por cento é 3 sobre 100. Tudo bem? De 150 mil. Este de vira multiplicação. Eu estou aqui passo a passo. Algumas vezes, para você que é com dificuldade, você... O 3%, 3 sobre 100. E o DI vira vezes. Divide por 100 aqui, divide por 100 aqui. Ó. O que é que vai sobrar então, Cantes? 3 que multiplica 1.500. Daria então aqui, pessoal, 4.500. Como são 2 meses, então nesse sistema de juros, daria 2 vezes 4.500, que iria render, no caso, 9.000. reais. Se você for fazer o item, perdão, a opção 3, a opção 4 e a opção 5, você vai ver que o capital produzido pelos juros vai ser maior na opção 2, que nos daria o item B de bola. Está chegando numa parte que foi muito bem por nós abordada nas nossas aulas presenciais aqui em Sobral, que foi análise combinatória juntamente com probabilidade. Bora ver a questão 172. Buscando contribuir com a preservação ambiental, uma cidade adotou a coleta seletiva de lixo. Para isso, as praças receberão conjuntos de 5 cestos: amarelo para metais, verde para vidro, vermelho para plástico, azul para papel e cinza para lixo não reciclável. Esses cestos serão dispostos lado a lado, conforme representado abaixo. O número de maneiras diferentes com esses cestos, que com esses cestos podem ser dispostos, é... Bem, entenda o seguinte: quem gosta de formalizar o assunto resolvendo por fórmulas tradicionais da matemática, vai usar aí permutação simples. Seriam 5 elementos trocando de posição entre si, que daria 5 fatorial. Porém, esse tipo de questão você poderá resolver usando apenas o princípio fundamental de contagem, conceito básico que você aprendeu no seu dia a dia. Vamos lá comigo, olha só. Eu tenho 5 cestos de lixo. Para ocupar essa primeira posição, eu vou ter 5 possibilidades. Então, aqui eu tenho 5 possibilidades. O cesto que aparecer na posição número 1 não poderá aparecer na posição número 2. Então, em vez de 5, eu vou ter 4 possibilidades. Os cestos que aparecerem na posição 1 e 2, respectivamente, não poderão aparecer na posição 3. Então, para a terceira posição, seriam 5 cestos menos os 2 que eu já usei. Restou o quê, então, pessoal? 3. E seguindo essa mesma linha de raciocínio, aqui fica 2 e aqui fica 1. Princípio fundamental de contagem, aqui no caso, o princípio multiplicativo. Porque eu tenho que botar o primeiro cesto, e o segundo, e o terceiro, e o quarto, e o quinto cesto. E este I, que é o nosso tradicional cearense, I, que na realidade é a conjunção aditiva E, vai fazer eu multiplicar. Quando for ou, eu somo, não é aqui o caso. Então ficou assim, pessoal: 5 vezes 4, 20, vezes 3, 60, vezes 2, 120. A opção para isso seria o item C de casa. Não sei se estão lembrados, mas eu te falei agora há pouco que você poderia ter resolvido essa questão usando fatorial. 5 fatorial é exatamente isso aqui, ó. Ok? Tudo bem, questão 173, vamos lá. A
prova gostosa de ser resolvida, né, pessoal? Muito bem. Questão de escala. Por vezes aparece lá pelo Enem esse assunto. Bora ver então. Mário programou uma viagem saindo do Rio de Janeiro, com destino a Buenos Aires, situada na Argentina. Para isso, verificou em um mapa que a distância entre essas duas cidades era de 16 centímetros, isso no papel, e que a distância real em linha reta entre as cidades seria de 1.968 quilômetros. De acordo com esses dados, qual é a escala do mapa consultado por Mário? Muito bem. Eu não gosto muito de usar fórmulas. Quem já viu as minhas aulas aqui em Sobral, eu não sou fã de fórmulas. Eu prefiro usar, muitas vezes, noções intuitivas que nós já temos do nosso dia a dia mesmo. Vejam só. Vou pegar aqui, então, pessoal, 16 centímetros. E vou dividir por 1.968 quilômetros. Mas eu tenho que estar na mesma unidade de comprimento. Então, 1.968 quilômetros. Se eu quiser ir para centímetro, conte comigo. Eu estou em quilômetro, não é isso? Hectômetro, decâmetro, metro, decímetro, centímetro. Então, eu vou acrescentar aqui 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Isso aqui vai estar em centímetro. Quando eu fizer aqui a simplificação, eu posso até, se quiser, desprezar aqui os zeros e botar somente no final. Bora ver quanto é que vai dar 1.968 por 16. Cancão, estou adorando, eu sou péssimo em divisão, então para mim vai ser uma palhinha aqui, né? Vamos lá ver. 19 por 16 dá 1. 1 que multiplicou 16 dá 16. Para 19 é 3. Desce o 6 para cá. 36 por 16 dá 2. 2 que multiplicou 16 deu 32. Para 36 dá 4. Vou descer agora o 8. 48 por 16 dá 3. E aqui o resto vai dar 0. Bom, então olha só, simplificando, eu também já cancelo aqui os meus centímetros. Simplificando, 16 por 16 vai dar igual a 1. 1.968 por 16 dá Rick Martin, 1, 2, 3. E aqui no final, 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5 zeros. A opção para isso seria o item E. Questão 174. Questão, mais uma questão de função quadrática. Eu te falei agora há pouco que é um dos assuntos mais recorrentes no Enem. Funções de um modo geral, função afim, função quadrática. Muito bem, vamos lá. Uma bola de tênis foi arremessada por um tenista, descrevendo uma trajetória parabólica. 3 segundos após esse lançamento, a bola atingiu uma altura máxima de 9 metros, tocando o solo no instante T igual a 6. Desconsidere a altura em que a bola foi arremessada. Qual é o gráfico que relaciona a altura H da bola em função do tempo expresso em segundos? Bom, eu vou dizer para você que é o item A a resposta correta, mas bora entender por quê. Aqui eu tenho a nossa parábola. Aqui eu tenho o nosso 3. Aqui eu tenho o 6. E aqui eu tenho o 9. Este é o item A. Justificando porque aqui é o item A. Ele falou o seguinte, que após 6 segundos, a bola atingiu o solo. Se ela atingiu o solo, nesse momento, a altura dela é quanto? Zero. E a altura máxima é 9. Ok? Se você observar ainda,
sem querer entrar aqui em méritos físicos, se foram 6 segundos para ela poder voltar ao solo, a metade do tempo que ela levou para chegar à altura máxima vai ser a metade para chegar também ao solo novamente. Ó. Metade do seu percurso, ela está crescendo, metade está decrescendo. Então, se o tempo todinho aqui foi de 6, então a metade aqui 3 segundos. Então, 3 segundos com altura máxima igual a 9. Então, a opção para isso, de fato, é o nosso item A. É a questão 174. Questão 175, mais uma questão de porcentagem. Fala-se assim. Em um escritório, trabalham 40 homens e 40 mulheres. Só de casal, né? Aí dá certo, um para cada um. Desses, 60%... dos homens e 50% das mulheres torcem pelo time F e o restante pelo time G. Qual é a porcentagem de pessoas desse escritório que torce pelo time G? Pessoal, se 40% dos homens torcem pelo time F, então 60% deles torcem pelo time G. Nas mulheres, se 50%... Aliás, eu li errado, né? 60% dos homens torce para o time F. Então, 40%, que é o que falta para 100, torce pelo time G. Das mulheres, 50% torcem pelo time F. Então, logicamente, que 50% torce pelo time G. Muito bem. Então, bora ver aqui. Eu vou fazer direto a resposta para saber quais ou quantos torcem pelo time G. Seria assim. 60% torcem pelo F. Então, 40% torcem pelo G. 40% de quantos homens eu tenho? Ou melhor, quantos homens a questão tem? 40. Nós vimos isso já hoje. 40%, pessoal, o que seria isso? 40 sobre 100. O de virá vezes. E aqui, de novo, 40. Tchublef, tchublin, ploft, cotrof. O que foi que sobrou, galera? 4 vezes 4, que resultou em 16. Então, 16 homens estão torcendo pelo time G. Mulheres, sem cálculo. Se são 40 mulheres e 50% torce para o F, metade disso, perdão, metade de 40 é 20. Então, 20 para o time F e 20 para o time G. Então, lá são mulheres, 20 mulheres... também torcem para o time G. Então, total de torcedores do time G vai ser igual a quanto, pessoal? Vou fazer bem aqui no cantinho com você. Total de torcedores do time G, 16 mais 20. Isso resultou em quanto? 36 torcedores. Muito bem, aí a questão quer saber o quê? Qual é o percentual de pessoas desse escritório que torce pelo time G? Eu já fiz com vocês questões usando um modo diferente de percentual, mas eu vou fazer pelo modo que eu sei que você prefere, que é a regra de 3. Como é que você faz? Ora, se são 80 pessoas, 80 pessoas corresponde a 100%. Então, se o tio Cancão quer 36 pessoas, qual é o percentual? X. Então, traz para cá para poder terminar a nossa questão. Ficaria assim, então, olha só. 80 sobre 36 igual a 100 sobre X. Se você quiser, pode simplificar na horizontal. 80 por 10 dá 8, 100 por 10 dá 10. Então, ficou assim. 8 que multiplica X daria... 8x, 10 que multiplicaria 36 aqui, ó, vai dar 360. O 8 que está multiplicando vai passar o quê? Dividindo. Então, 360 por 8, o meu x vai ser igual a 45%. O outro modo de chegar até essa resposta direto, qual seria, pessoal? Era você pegar somente quem? Pegar o 36 e dividir por 80 e o resultado multiplicar por 100, também fica à vontade. 45%, a resposta para isso é o item C. Questão 176. Anderson participou de um campeonato de arremesso de discos.
e na sua melhor marca o disco atingiu uma altura máxima de 80 metros, 4 segundos após o arremesso. Sabendo que o disco atingiu o solo 8 segundos após o lançamento, a lei de formação que relaciona a altura em função do tempo em segundos é... Atenção! Eu tenho que buscar uma função em que a altura máxima, 80 metros, teve uma relação com 4 segundos, porque foi após 4 segundos em que esse disco atinge a altura máxima. Então seria assim, ó. Função do segundo grau. Aqui eu vou ter a altura máxima. Essa altura máxima é de 80 metros. Porém, o tempo que se passou para que eu chegasse à altura máxima foi de 3 segundos. Ou melhor dizendo, foi de 4 segundos. Vamos corrigir aqui. Foram 4 segundos. Muito bem. Então, eu tenho que buscar agora uma função em que o x seja igual a 4 e que o y seja igual a 80. Na minha questão, não está aparecendo x, está aparecendo t. Não está aparecendo y, está aparecendo h. Então, vamos ajeitar isso aqui para você entender melhor. Isso aqui vai ser o T e isso aqui vai ser o H. Muito bem. Se eu testar isso na nossa opção B, temos assim então, ó, H de T, isso vai ser igual a menos 5T ao quadrado, mais 40t. Bora ver se de fato o que eu te falei se completa. O meu t vai ser igual a 4. Vamos lá então. H de 4 seria igual a menos 5, 4 ao quadrado, mais 40 vezes 4. Então a altura após 4 segundos seria menos 5 vezes 16, que é o nosso 4 ao quadrado. E aqui 40 que multiplicou o 4 deu 160. Então a altura após 4 segundos vai ser igual a quanto? Menos 80 mais 160. E isso aqui resultou em 80. Então de fato, ó, meu t igual a 4, altura igual a 80, é a função do item B, h de t igual a menos 5t ao quadrado mais 40. Essa é a questão 176. Questão 177, mais uma questão de probabilidade. Vamos lá ver então. Na caixa de tintas de um artista tem 5 vidros de tinta vermelha, 7 vidros de tinta verde e 3 vidros de tinta azul, todos com o mesmo formato e tamanho. Ao tirar um vidro de tinta ao acaso dessa caixa, qual é a chance de que ele seja da cor vermelha? Só para relembrar, em uma de nossas aulas presenciais, eu te falei que a probabilidade de ocorrer um evento seria... seria o que eu quero. Eu quero. Sobre tudo. Lembrando que esse o que eu quero aí é entre aspas, né? Porque às vezes é a chance de acontecer uma tragédia, eu quero saber qual é a chance dela acontecer. Não é que eu esteja querendo que ela aconteça, não, tá? Então aqui no caso, ele quer saber qual é a chance do vidro que eu tirar da caixa seja de cor vermelha. Quantos vidros eu tenho no total? Conte comigo. São 5 de cor vermelha, 7 de cor verde e 3 de cor azul. 5 mais 7, 12, mais 3, 15. Então, tudo o que pode acontecer são 15 eventos diferentes. Porém,
Porém, desses 15 vidros, quantos são da cor vermelha, que é o que eu quero? Da cor vermelha são 5. Então, eu quero 5 desses eventos. Se você tivesse que simplificar, simplificaria, que é um terço. Mas a opção C traz a fração sem ser simplificada. 5 sobre 15 é a resposta para a questão 177. Questão 178. Uma indústria de laticínio possui 5 tonéis. Ele está aí lendo, tá certo? Eu tenho aí o tonel. Primeiro, a vazão é de 32 litros em cada 3 minutos. O tonel 2, vazão, 480 litros a cada 60 minutos. Tonel 3, a vazão de 120 litros a cada 30 minutos. Tonel 4, 14 litros a cada 2 minutos. E o tonel 5, 90 litros é a vazão a cada 10 minutos. Lendo a parte final da questão. Em um determinado dia, esses tonéis estavam completamente cheios, quando houve a necessidade de transportar todo o leite de um deles para a produção de um lote de queijos, no menor tempo possível. Com base nas informações, qual dos tonéis será totalmente esvaziado mais rapidamente? Bora aqui entender. Tonel número 1, 32 litros por minuto. 32 litros por 3 minutos, perdão. Então, pessoal, esse valor aqui vai dar alguma coisa maior do que 10, tudo bem? Então, vão ser 10 litros por minuto a vazão deles. Quem colocar para fora a maior quantidade de litros em um minuto é a minha opção correta. Bora no número 2. O 2 temos o que aqui? 480 litros em quantos minutos? Em 60 minutos. Eu posso simplificar zero com zero. 48 por 6 vai dar 8 litros por minuto. Então, por enquanto, quem está ganhando, quem está com maior vazão, é o número 1. O 2 já perdeu. O pote número 3. Vamos lá, então. Aqui eu tenho 120 litros. A cada 30 minutos. 120 por 30 dá 4. Também não é o item C. Continuando aqui. Bora, então, para o pote número 4. Número 4, vazão, 14 litros a cada 2 minutos. 14 litros a cada 2 minutos vai dar o que, pessoal? 14 por 2 dá 7. 7 litros por minuto. Continua ganhando quem, pessoal? O número 1, lá no item A. O último, 90 litros a cada 10 minutos. 90 litros a cada 10 minutos. 90 por 10 dá 9. 9 litros por minuto, então, com base nas informações, o tonel, eu chamei de pote a questão inteira, era tonel, o que vai ser esvaziado mais rapidamente vai ser o tonel número 1, que são mais de 10 litros por minuto, é o item A, pote, tonel, pois é, vamos lá. Questão 179. Questão 179 fala-se o seguinte, é a penúltima já, pessoal, olha só. Parte de um terreno onde será construído um edifício foi destinado para a construção de um parque infantil. Como esse parque possui o formato de um polígono irregular, o mestre de obras resolveu isolar uma região quadrangular regular. Complete, por favor, tá certo? A questão não falou, mas tem que falar que é uma região quadrangular regular, porque é o seguinte... Região quadrangular poderá ser um quadrilátero qualquer, losango, trapézio, retângulo, quadrado. Mas se eu falo que é uma região quadrangular regular, o único polígono de quatro lados que é regular, ou seja, todos os lados iguais e todos os ângulos iguais, é o quadrado. Então, faltou botar aí uma região quadrangular regular, com 10 metros de lado, que abrange toda a área do parque a ser construído, como mostra o desenho abaixo. Qual é a medida da área desse parque infantil? Ora, um desenho aqui bem rápido.
Num desenho aqui bem rápido, por favor, aceite que isso aqui é um quadrado, tá certo? Temos aqui o seguinte. Aqui está o nosso parque infantil, meu povo. É isso aqui, ó. Aqui eu tenho um quadrado de 10 metros de lado. Então aqui é 10, aqui é 10, aqui é 10, aqui também é 10. Então a área desse bicho aqui todinho, a área total seria 10 vezes 10. Se você preferir considerar que ele é um retângulo, faz base vezes altura. Então daria 100 metros quadrados. Tá fácil você perceber que se eu pegar a área do quadrado todinho e tirar a área desse retângulo, que eu vou chamar de área 1, a área desse meu quadrilátero, área 2, e desse bichinho aqui, ó, o que vai sobrar é exatamente a área que eu estou procurando, que é a área do parque infantil. Muito bem. Voltando para colher dados, aqui eu tenho 2 metros, esse pedacinho aqui, olha só, 2 metros, aqui eu tenho 10 metros, mas aqui embaixo eu tenho 4 metros, ainda aqui eu tenho 6 metros, fechando aqui ainda eu tenho 4, opa, isso aqui também é um quadrado, tudo bem, vamos lá. Área 1, área 1 é a área de um triângulo. Você pode consultar o seu material de estudo e ver que a área de um triângulo é base vezes a altura sobre 2. A base desse meu triângulo, já que isso aqui é um quadrado, os ângulos no canto ali são de 90 graus, a base vai ser 2, a altura vai ser 10. 2Q multiplicou 10, 20, 20 por 2 dá 10. Então a área 1 é igual a 10 metros quadrados. Área 2, seria esse meu quadradinho aqui? A área de um quadrado você pode calcular do modo que se calcula a área de um retângulo, porque o quadrado é um retângulo. Seria o que então? Base multiplicar a altura, que dá 16. Então a área 2 vai ser 16. A área 3 também é um triângulo. Triângulo de novo, retângulo. Aqui eu tenho base 4, altura 6. 4 vezes 6, 24 por 2 dá 12. A área 3 vai ser igual a 12. Então eu vou somar isso aqui, ó. 10 com 16, 26, com 12, 38. Então, quando eu somei aqui as três áreas, e eu tirar as três áreas do meu quadrado, vai sobrar a área do parque infantil. Então, o meu quadrado, que tem área 100, 100 menos 38, vai dar igual a 62. Ó. A área do parque vai ser tudo menos área 1, área 2 e área 3. Então, vai ser igual a 62 metros quadrados. E a opção para isso é o item D. Bem, aqui no meu esquema da questão, já feito na lousa para você, eu tenho aqui o ponto P que está representando a pousada, o ponto M que está representando o parque aquático e o ponto N que representa a lanchonete. A distância entre o ponto P e o ponto M é 15, entre o ponto M e o ponto N é 25, ele quer a distância entre o ponto P e o ponto N. Ora, esse aqui é o famoso triângulo 3-4-5. Se você observar, 25 é 5 vezes 5, o 15 é 5 vezes 3, então quem vai ser o meu X? 5 vezes 4, e a resposta para isso aqui vai ser igual a 20, que é o item C. Agradecer a oportunidade de estar sempre perto de vocês, seja online, seja pela plataforma, aos meus colegas professores que também estão nesse projeto, dizer que foi maravilhoso e que eu tenho certeza que a semente que foi plantada, você vai começar a colher agora já nesse Enem. A todos vocês uma boa sorte e até uma próxima oportunidade. Obrigado. Tchau, pessoal.